Bom dia, meninas! Hoje é um novo dia, hoje é domingo de Páscoa, gente. Foi o dia que Jesus foi morto por nós. Mas, gente, por amor a mim, por amor a você, sabemos que amor assim a gente nunca vai ver na vida. Porque se eu falar pra você assim, ó, você se mataria por mim? Se chegasse alguém e dissesse assim, ó, vou matar Mara, você chegaria e falasse, não, mata mim, não mata Mara. Então, gente, não vai acontecer, nunca acontecerá, porque amor assim. O que Jesus fez por nós nunca haverá na terra. Então, gente, é amar muito esse Jesus, é dar muito, sabe? É fazer o bem para retribuir, né, o que o Senhor fez por nós. Gente, deixa eu falar com vocês. Hoje também, gente, a nossa igreja, quem me segue, conhece lá minha igreja. Aí, gente, tem, no canal tem eu limpando a igreja por dentro. Dá para vocês verem o tamanho da nossa igreja. Só que hoje, gente, graças a Deus, é um dia também de vitória também. Porque, gente, a gente vai, os meninos, enquanto a gente tá aqui, tem 20 e poucos homens lá batendo laje da nossa igreja. Então a gente vai aumentar o templo. A gente está num lado do templo e já tem outro lado sendo construído, do mesmo tamanho do lado que nós congregamos. Então o templo vai ficar bem grande. Enquanto a gente está aqui, tem 20 homens lá batendo laje. E minha sogra, tadinha, tá desde 6 horas da manhã lá embaixo, cozinhando, porque eu moro embaixo da casa, em cima da casa da minha sogra. E ela tá na casa dela, gente, cozinhando para levar a comida agora pros homens. E os homens estão lá famintos, porque estão desde 6 horas trabalhando. Já tomaram café, mas estão morrendo de fome, né, gente? E eu vou para lá agora. Vou tentar mostrar a vocês lá, como tá ficando lá a obra, mais ou menos ver como tá. Tô indo com o Heitor, tô indo a galera toda pra lá. E vou mostrar a vocês. E voltando à morte de Jesus, eu quero te lembrar, irmãos, né, amigos, que Jesus ressuscitou. Ao terceiro dia, quando foram lá, né, ver onde sepultaram Jesus, ele não estava lá mais, porque ele já tinha ressuscitado. E hoje ele está aí, hoje ele está aqui, hoje ele mora aqui, ó, no nosso coração. Bastando ter fé para ver Jesus através da nossa fé. Tá bom, meninas? Então, ó, daqui a pouco eu vou agora, a gente vai voltar, a gente vai estar lá na igreja. Beijo, até daqui a pouco. Então, meninas, chegamos aqui. A gente está subindo para a parte de cima. Então, vou mostrar a vocês a laje lá de cima. Essa parte aqui, ó, é onde a igreja é. E a parte de lá é a parte que estão batendo a laje. Lá já bateram, estão aqui desde 6 horas, tá vendo? Aí estão aqui agora, parados, estão parando aqui. No caso, estão daqui, que é nosso pastor. E ela vai até lá, ó. Tá vendo? Dona Mara, tá. Ô, Glória! E aí, emoção, pastor? Muito, muito, muito. Muito emocionado, né? Nem dormiu essa noite, gente. Nem dormiu essa noite, tanta felicidade. E é isso, meninos. Aqui é a comida. Dá paz do Senhor aí, menina. Ei, o papá dos meninos. Vem cá, Mara, olha, mostra aqui. Vou mostrar, olha só a galinhada, gente. Olha que benção, gente, que manto. E lá é arroz, farofa, arroz, farofa, tem até canjica. Canjica, é Semana Santa, canjica. É forte. O manto é forte. Tirar a foto. Só fala que os meninos lá embaixo? Tirei a fotinha pra botar, né? Na capa pra vocês. O quê? Ah, não tem foto, pastor, não tira Deixa eu ver. Ah, ele dele falou no vídeo. Tirar a fotinha, meninas. Porque é bom também guardar de recordação, né, meninas? Deixa eu tirar uma fotinha aqui. Fotinha aqui do pastor admirando a obra, ajudando, tadinho. Forte. Meninas, cheguei agora mesmo da igreja. Chegamos, era já quase 7 horas da noite. Agora são 7 horas, né? Que eu cheguei lá da laje que eu mostrei pra vocês. Agora, gente, correndo aqui arrumando o Heitor. Olha a bagunça da minha cama. Iago já tá arrumado, então falta arrumar o Heitor, né, Heitor? A roupinha dele tá aqui, ó. Sapatinho. Aí eu tô botando essa calça nele. E ele vai com essa blusinha que a tia Biju deu. E eu vou mostrar pra vocês lá na igreja, tá bom, menina? Até daqui a pouco. Não dá nem pra falar com vocês direito, nem mostrar nosso look, né, Heitor? Nossa roupa. Gente, vou dizer a vocês que eu tô morrendo de cansado. Então, não tô nem com ânimo pra me arrumar, pra me maquiar. Então, prendi meu cabelo, fiz um coque. Aí, eu vou botei esse vestido. E é isso. Vou botar um sapato preto e estamos prontinha.
Ai, falta meu óculos, que eu tô com dor de cabeça. Eu fui pra lá, esqueci de levar meu óculos. Mas, ó, chega lá, vou mostrar vocês mais ou menos lá como tá a igreja, tá, ó? Beijo, o culto de hoje, né, meu filho? Hoje vai ser culto da... de quê? Hã? Da Páscoa. É isso aí, culto da Páscoa. Vou mostrar pra vocês. Beijo, meninas.